Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Destruição de Aliens, episódio 9, que será a luta entre o Cocorocoide versus Rat. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, mas antes de começar a luta, eu quero mandar um salve para King of Pão, que foi ele que gerou essa batalha, e eu adorei essa luta, viu? Porque ficou muito épica. Então vamos começar. Rat é um apoplexiano de apoplexia. Ele é um alienígena que é viciado em luta, é um Goku da vida, não Saiyajin da vida. Ele sabe vários ataques de luta especial intergaláctico, né, que ele usa em alguns episódios da série, e ele tem boa resistência e defesa, né? Ele conseguiu resistir a uma queda de milhares de pés, conseguiu resistir a um raio de um tecadoniano e também a sobreviver no vácuo do espaço. Ele também tem uma garra retrátil que ele pode fazer ela crescer o tamanho que ele quiser, e também outras habilidades, tipo os dentes dele que ele usa para morder, e também rugidos sônicos que ele usa só para intimidar mesmo. E é claro, tem uma boa força, assim, é um ótimo alien para usar em lutas. Já o Cocorocoide, ele é um alienígena de uma espécie desconhecida do planeta desconhecido, mas sabe que ele é um galo alienígena, né? E ele tem os poderes parecidos com o do Rat. Ele é forte, ele tem resistência, só que ele é um pouco mais rápido, ele tem mais flexibilidade nos seus membros, tipo as pernas, né? Ele consegue dar golpes épicos nos inimigos. Ele também tem garras retráteis, né? E tanto no cotovelo como nos pernas, ele tem aquelas garras de. E ele mostrou ter uma força incrível, podendo destruir a loja do senhor do Pac-Man só com chutando uma bola, né? Ele conseguiu destruir a loja todinha do Pac-Man só dando um chutaço, né, na bola. Ele tava jogando futebol e deu um chutão, atravessou lá a trava e destruiu tudo lá, né, só com um chute, para vocês verem que ele é muito forte. Porém, o Rat é mais forte ainda, porque ele tem maior tamanho, também tem aquelas garras, são maiores do que a do Cocorocoide, né? Então, tipo, se ele for dar um murro, né, no Cocorocoide, o cara, além de sentir a dor do soco, ainda sente a dor da garra, né? Sente a garra lá, furando na cara dele, essas coisas, né? Mas ambos são muito fortes, né? A força dos dois são bem parecidas. Então, vamos começar a batalha. Mas eu vou logo deixando claro que no murro o Rat ganha, né? Por causa de tudo isso que eu falei. Usando os poderes, como é que eles vencem? Bom, vamos supor que a luta deles seja num lugar plano, né? Meio deserto, com essas coisas, né? Um lugar plano, limpo, né? Bom, primeiramente eles começariam lá dando os golpes dele e tudo, né? Só que o Rat, como sendo mais forte, né, e tendo aquelas garras lá, né, aí ele poderia ter mais vantagem. Mas o Cocorocoide, ele poderia até desviar, por causa que ele tem muita velocidade, né, e também flexibilidade, essas coisas, né. Aí a luta ficaria equilibrada, né, porque os dois teriam um ficava desviando e acertando um murro, e o outro só no soco lá, só soco, soco, bate e bate, né, dando os ataques lá especiais, o Rat dando os ataques especiais dele, o Cocorocoide dando a flexibilidade dele e a velocidade, né? Mas poderia chegar uma hora que o Cocorocoide poderia usar uma velocidade inigualável, uma velocidade incrível, que faria com que o Rat não aguentasse, né? Ele usaria a velocidade para dar ataque surpresa no Rat, que o Rat sairia até sangue do Rat, né? Aí ele não aguentaria, né, todos aqueles golpes do Cocorocoide. Mas como o Rat, ele tem muita raiva, né, ele mandaria lá um "deixa eu te mandar real, Cocorocoide", aí usaria a raiva toda para poder, mesmo estando machucado daquele jeito, ainda dar murro no Cocorocoide. Porque, tipo, o Rat tem aquele protagonismo, né, que, assim, ele
quer ganhar porque ele quer ganhar, não é porque ele é mais forte, essas coisas. Ele, assim, ele é mais forte fisicamente, mas os poderes do Kokoroko ele manda melhor, né? Por causa da velocidade dele. Mas o Ura tem aquele protagonismo que nem personagem de anime, não tem que eles, mesmo tanto perdendo, tem, o protagonismo faz com que eles ganhem, né? Então o Ura poderia, mesmo tanto todo machucado, ainda dar golpes no Kokorokoide, e aí ele poderia, tipo, aumentar a garra dele, né? Como eu disse, ele pode aumentar a garra, aí ele dá uns golpes lá bem louco no Kokorokoide, e também usando as garras dele lá e urdente, né? Mordendo lá tudo, o Kokorokoide usando urdente, né? Saindo, rasgando tudo. Aí os dois poderiam dar um ataque final, que seria assim, ele se afastar assim, né? Bem longe. Daí um prepara, os dois preparar as garras dele, né? E pra dar o golpe final, aí os dois usariam as garras, né? Cresceriam as garras no máximo. Aí com a velocidade, né? Aí, assim que eles se atingissem com impacto, os dois rasgariam, né, um ao outro com as garras, e aí sairia muito sangue e os dois morreriam dando empate, né? Então, essa é a primeira luta que dá empate. Porém, o Ati tem a forma suprema dele, né? Então ele poderia, se ele tivesse o Super Omnitrix, era só se transformar na forma suprema e aí ganhava, né? Mas se fosse na forma normal, os dois empatavam, né? Porque o impacto. Com impacto, nenhum dos dois aguentaria, né? E também usar a garra, né? A garra dela é muito afiada. Se eles os dois se perfurassem, né? Não tinha como aguentar, não. Aí já era. Ainda com o Kokoroko ia se afastar numa velocidade incrível. Ia se afastar e vir numa velocidade incrível. E o Ura também, né? E o Ura tem muita força. Aí os dois iam dar um impacto e dar um choque lá muito louco. Aí nem aguentar, não. E você concorda comigo? Deixa aí nos comentários. E deixa aquele like também. Se inscreve no meu canal se ainda não for inscrito. Compartilhe, adicione aos favoritos. E adicione aí embaixo para receber as notificações. Beleza? E comenta aí embaixo qual o próximo alien que vocês querem para essa série. Falou e tchau! E mais uma vez, salve para King of Bone. Você é foda, cara. Tchau!